くれたトントンメイ、もう一回一緒にやりましょう。Thank you.
和海、大城クラウディアでした。どうもありがとう。そしてトントンミーレイキオス琉球国祭り代行、皆さん大きな拍手をお願いします。どうもありがとう。Antes de cantar essa próxima música, nós vamos fazer uma homenagem aqui ao Miyazawa-san e à Cláudia. Eu preparei um discurso em Mihongo e depois eu falo também em português. Vocês não reparam muito não, tá? Que o Miyazawa-san to isho ni uta o ensou dekiru koto o totemo ureshiku omoimasu.私たちは長年にわたりブラジルで日本文化を広めることに専念してきました。宮沢さんと歌がこの制作に影響を与えてくれました。どうもありがとうございました。Bom, pessoal, nós estamos muito felizes aqui por tocar nesse dia com eles. E todos aqui sabem que nós dedicamos divulgar a cultura do Japão, de Okinawa, por muitos anos, né, no Brasil. E as músicas do Miyazawa-san, ela sempre nos inspirou. E por isso, nossos agradecimentos por esta oportunidade. Muito obrigada a todos. Giro, né? Vou tentar algumas palavrinhas em espanhol. Não repare não, tá bom? Cláudia, estamos muito felizes de estar nesta apresentação musical para tocar juntos a música de Okinawa. Estamos muito encantados com todos. Queremos regalar estas flores para agradecerte por este dia. Bem-vindos a nosso país. Thank you.
vida significa. サンパウロの山下さんです。どうも今日はありがとう。